O Tribunal de Contas do Estado da Bahia trabalha há 106 anos na fiscalização e no controle dos recursos utilizados pelo governo do Estado. Isso quer dizer que o TCE Bahia verifica se os recursos arrecadados pelo governo, por meio de impostos e outros tributos, estão sendo bem empregados, segundo os preceitos e procedimentos legais. Por isso, o TCE Bahia tem um importante papel no combate à corrupção. A técnica utilizada pelo TCE para exercer essa fiscalização é a auditoria, que possui procedimentos específicos para cada tipo de situação que se deseja avaliar. Como não seria econômico nem razoável analisar todos os atos praticados por cada setor do governo, o TCE realiza um processo de planejamento, identificando quais as situações de maior risco, relevância ou importância no conjunto de ações praticadas pelo Estado. Acompanhando a evolução digital, o TCE desenvolveu soluções de tecnologia da informação para receber, tratar e disponibilizar os dados e informações necessárias para o planejamento e a realização das auditorias. Para aumentar a eficiência dos seus trabalhos e melhor analisar os dados obtidos por meio de sistemas informatizados, o TCE criou um Núcleo de Informações Estratégicas e Inteligência, que faz o cruzamento e análise de bases de dados, utilizando também outras informações disponíveis. A principal técnica utilizada são as trilhas de auditoria, com base em tipologias de risco. Vamos explicar melhor isso. Uma tipologia de risco é uma situação que na realidade não se configura nem uma irregularidade, nem uma ilegalidade, mas são situações estranhas. Por exemplo, se eu tenho uma empresa que tem um contrato com o Estado de milhões de reais, mas não tem nenhum funcionário cadastrado nos cadastros oficiais do Estado, essa é uma situação bem estranha. Assim também, se eu tenho um sócio dessa empresa que recebeu valores do Bolsa Família. Na prática, isso não é ilegal, não é irregular, mas configura que pode ser uma situação estranha. Pode ser que aquela empresa ela realmente não seja uma empresa que atua, de atuação, e aquele sócio pode ser que não seja realmente o sócio da empresa, seja o que a gente chama de laranja. Sendo assim, o núcleo identifica situações, verifica aquelas empresas que caíram com mais tipologias e aí separa os casos mais relevantes. Além disso, coleta mais informações para fortalecer a pesquisa que é feita sobre essas situações e encaminha todo esse material para a auditoria que vai realmente realizar os trabalhos para identificar se houve ou não irregularidade naqueles contratos e assim melhorar a qualidade do controle externo. O painel de compras Covid é um outro exemplo da atuação da inteligência do Tribunal de Contas. A ideia por trás de sua criação foi o de promover o controle social, que é a participação da sociedade no processo de fiscalização e controle. O portal de compras da Covid, disponibilizado durante o período mais grave da pandemia, consiste em uma página no portal do TCE na internet, com conteúdo sobre as ações e despesas relacionadas ao enfrentamento da Covid-19. Na página, há um painel com preços de equipamentos, medicamentos, insumos e EPIs adquiridos pela Bahia e por outros estados e municípios do Brasil, com o propósito de servir de base referencial e comparativa, para que os auditores e o público em geral se informem sobre essas compras. O TCE Bahia conta com o apoio dos demais órgãos de controle da sociedade para combater a corrupção e o desperdício dos recursos públicos. Colabore com o controle dos nossos recursos.